Bom, pessoal, agora é hora da gente entender o pessoal que veio para a inauguração da Jack Motors, o que é que eles estão achando dos carros. Aqui do meu lado está a Kelly e o Agnaldo. Kelly, o que, que você faz, Kelly? Eu sou proprietária da loja KTS Teens aqui da cidade. Trabalho com moda infantil e adolescente. É empresária. E o Agnaldo? Eu sou empresária. Tenho uma indústria de autopeças em São Paulo. Autopeças? Vamos ver a opinião. Sabe por que eu chamei os dois? Além de eles serem absolutamente simpáticos, estão olhando os carros e eu quero entender a diferença do olhar feminino, do olhar masculino, quando as pessoas veem o carro. O que, que te chama a atenção, por exemplo, no J6, que é essa minivan que está aqui atrás? O espaço, o conforto e, para nós mulheres, principalmente o designer. Tem jeito, né? Quer dizer, Kelly, é isso mesmo. Se a mulher achar o carro bonito, ela compra. Ela não abre o capô para ver motor, não quer saber capacidade, não quer nada. Não. É beleza? É beleza. A Jack conquistou você pelo design? Sim, muito. Tá lindo. Os carros estão lindos. Maravilhoso. Lembrando que a Jack, na verdade, não sei se você sabia, ela tem um centro de design italiano e tem também um centro de design chinês. São dois centros de design. Um cuidando da estética e um cuidando da parte interna do carro. Viu? É importante. Agora, vamos ver o Agnaldo. O que, que chama a atenção, Agnaldo, quando você vai comprar um carro? O que, que você olha mais? Olha a potência, né? E a aparência do carro, né? A aparência é importante também. Muito importante. Mas a potência, quer saber se ele tem arranque. Se numa ultrapassagem ele não te deixa na mão, é isso? Não, tem que ter potência. Tem que ter. O carro mil não dá mais, né? Já passou a época já. O que, que você achou do preço que está aqui atrás? Essa minivan que é linda, é o J6 da Jack Motors, por R$57.800. A gente estava lendo, né? Tem tudo, gente. O carro vem absolutamente completo. 57 mil é um preço bom? O preço é ótimo e ainda sem falar que cabe 7 pessoas, né? Então é um diferencial muito grande. Pra quem tem família? Quem tem família grande igual nós, 3 filhos, se for levar a sogra ou a empregada, precisa de um carro desse. A Kelly e o Agnaldo, gente, obrigado por terem vindo. É uma simpatia, a gente foi muito bem recebidos aqui na Jack Motors. Muito, né? Bem recebidos. Delícia, gente simpática, bonita. É Jundiaí crescendo e a Jack Motors junto com a gente. Vamos lá. Pessoal, a Jack continua aqui em festa, mas eu encontrei um velho amigo meu, o Arnaldo. Arnaldo, qual é o seu sobrenome, Arnaldo? Di Stefano. O Arnaldo é um grande amigo e há muito tempo eu não te vi, Arnaldo. E de repente encontrei ele aqui na Jack. E é o primeiro comprador, ele tocou o sino, olha essa cena aí. Tocando o sino, comprou o primeiro J5, é isso, Arnaldo? Perfeito, perfeito. Por que você comprou o J5, assim, de primeira, na noite de estreia da Jack Motors de Jundiaí? Então, na verdade, quando eu vi o veículo, eu achei muito bonito. Muito bonito. Você comprou branco dessa cor? Esse aqui? Isso. Legal. E eu tinha feito uma pesquisa na internet, porque como o carro é chinês, a gente sempre tem uma pequena desconfiança, né? Mas eu fiquei impressionado com pesquisas, inclusive a revista Quatro Rodas desmontou um J3 e falou muito bem, isso me encorajou. Daí eu cheguei aqui, vi esse carro, não teve jeito, falei, é esse mesmo. Parabéns para você, porque realmente o carro da Jack Motors, antes de vir para o Brasil, a empresa responsável, o grupo responsável, fez...